eu penso em criatividade, o rei da criação daqui do meu lado, gente, Eduardo Butti, que é o coordenador criativo da Distintos Eventos. Aliás, eu estou impressionada, porque o Eduardo esteve me mostrando agora há pouco algo impressionante mesmo. Fala o que é. Julie, dentro daquela pegada que a Distintos tem, que você já conhece, em querer acompanhar o formando em cada passo, desde o momento do fechamento até a festa, a gente tem hoje na Distintos o projeto em 3D. Então ele é um passeio virtual dentro do evento. Então essa festa aqui, o pessoal acompanhou todo o planejamento e a criação, acompanharam através do 3D com um vídeo animado, as fotos também. Então eles conseguiram ver exatamente o que ia acontecer hoje, a maneira como ia acontecer, a circulação, a decoração, o som. Então a gente desenha tudo pro formando, ele visualiza, eles aprovando, a gente vai e realiza. Ou seja, primeiro formando, ele pode ir, ele pode estar na festa dele antes da festa acontecer, mudar algum móvel de local, se não quer, por exemplo, uma pista de dança, se ele não quer uma treliça aérea, ele pode colocar a treliça num quadrado, num triângulo, enfim. Aí a criatividade junto com o nosso Eduardo Butti é que rola mesmo. Hoje, eu estava até contando para você antes, né? A gente trabalha desde a pista de dança, a gente começa a nossa personalização na pista. Então os modelos hoje de pista que a Distintos trabalha são modelos exclusivos. Então a gente cria para cada festa um modelo diferente e vocês vão acompanhando com a gente essa mudança, né, de evento para evento. Muitos eventos agora para 2017, né? Não para! Temos vários e vários agendados, né, inclusive juntos, onde vocês vão poder acompanhar essa transformação que eu estou contando aqui para vocês. Vocês vão conseguir observar junto com a gente essa mudança de salão, todo esse trabalho. Professor Henrique Bolognese, e aí, professor, essa turma vai ou não vai deixar saudades, hein? Vai deixar bastante saudade. É uma turma que tem um carinho enorme da turma da Facnopar. Nós, professores, gostamos muito. Foi uma turma que rendeu bastante dentro da sala de aula, aproveitou tudo que pôde da faculdade e nós sentimos muito satisfeitos com a presença deles, dessa formatura bacana. Eles estão de parabéns. Agora, o legal também é que muitos deles já estão, se não a maioria, já está inserida no mercado de trabalho, não é? Sim, é uma das vantagens do nosso curso, que todos os alunos, durante o período da faculdade, têm uma inserção no mercado de trabalho. Então é bem receptivo, visto que nós temos cidades da região que comportam esses alunos, essas formações, e eles também têm uma formação diversa dentro da faculdade que permite que ele abra um leque de oportunidades dentro do mercado de trabalho. Bom, ao meu lado, duas belíssimas formandas, a Dani e a Kemely. Feliz essa noite, não dá para ser diferente, né, Dani? Não, é um sonho realizado essa festa, né? E para você, Kemely, o que significa esse sonho realizado nessa noite? Com quem você está partilhando dessa alegria? Significa muito. Foi uma coisa muito esperada, muito planejada e muito desejada. 2 anos e meio batalhando e agora está aqui. Um sonho realizado. Agora, e a vocação? Veio de onde? A vocação pelo curso Design de Interiores. Ah, sempre gostei, sabe, de trocar os móveis de lugares, essas coisas assim. E eu não sabia da existência desse curso, então eu sabia da arquitetura e tudo mais. Mas então daí eu procurei e achei maneiro esse curso. Falei, bom, é isso que eu quero pra mim, é isso que eu pretendo fazer. E você, Kemely, já tem alguém na família, amigos, também nessa área? Como é que aconteceu com você? Foi mais por curiosidade mesmo e no fim acabei me apaixonando e descobri aí a minha vocação. Gostaram desse mega evento preparado pela Distintos Eventos? Adorei, perfeito. E você? Também, amei tudo perfeito. Parabéns para Distintos também, né? Parabéns, excelente trabalho. Maravilha.
Maravilha! Vamos continuar festando aqui no Buffet Porto da Serra, sob o comando da Distintos Eventos. Teve que renunciar muita coisa para que essa festa linda acontecesse. Eu estou falando aqui do Samuel, gente. O que significa para você esses 2 anos e meio juntos com essa moçada, todos esses laços de amizade que vocês fizeram? É, muita união, achei legal, muita união. A gente está todo mundo muito unido, a festa revela isso, né? Está todo mundo curtindo bastante. Foram 2 anos e meio, assim, bem trabalhoso, né? Apesar de ser um período curto relacionado a outros cursos, é bem trabalhado, é bem puxado o curso. Mas hoje a gente encerra esse ciclo, né? Bem bacana. E há distintos eventos acompanhando vocês? Sim, desde o começo do curso, né, a gente fez as pesquisas de mercado, escolhemos a Distintos, sempre apoiou a gente, deu todo o suporte necessário para que essa festa acontecesse. Foi bem bacana.